gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu sou a Camila e esse é o canal Ateliê Doce Crochê. E no vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina do dia a dia, rotina de dona de casa e tudo mais. Ontem foi dia de faxina por aqui, então a casa tá organizadinha ainda, só que sempre tem aqueles afazeres, né, do outro dia. Tenho sempre uma loucinha e de manhã a louça é minha, porque aqui nós dividimos as tarefas, eu e as meninas. Então, já vou cuidar ali da louça, o meu quarto também, arrumar a cama, que ainda é bem cedinho por aqui. E eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina para vocês no dia de hoje. O meu foco hoje é mais lá fora, pessoal. Eu tenho que limpar minha geladeira, mas se não der para limpar hoje, tudo bem. Ou então eu limpo mais tarde, limpo à noite, porque é rapidinho. Como eu limpo toda semana, é só mesmo passar aquele paninho, dar uma organizadinha na geladeira, porque essa semana é a semana da gente fazer compra, fazer mercado. Os armários eu já limpei por dentro, limpei por fora, mudei ali a minha cozinha. Antes a parte espelhada ficava perto do fogão e eu mudei, já aproveitei para limpar todo o armário. E é isso, gente, tem bastante coisa para fazer, tem máquina batendo, tem mais máquina, mais roupa para pôr na máquina para bater também. E é isso, gente, vou mostrar um pouquinho do meu dia a dia, porque nós não somos só artesãs, crocheteiras, nós somos mãe, dona de casa, esposa, né? Então tem tudo isso também que acompanha aí a nossa rotina e o nosso dia. E hoje por aqui, gente, tá um dia muito quente. Acabei de tomar um banho, mas já tô aqui transpirando, porque tá quente demais, gente. Torcer para que não venha chuva forte, como tá dando aqui na região, né? Semana passada, como eu mostrei para vocês, acabou caindo o forro aqui do meu quarto, mas nós já arrumamos, já pintei o quarto, depois eu vou mostrar para vocês como que ficou. E eu vim em São Carlos, gente. Espero que vocês aí, as meninas que são de São Carlos, que eu sei que tem algumas inscritas aqui no canal que é de lá, estejam todas bem. E deu uma chuva muito forte, né? Não sei se vocês viram, mas assim, o centro da cidade acabou e tá tendo, gente. Todo dia a gente ouve falar que em tal cidade deu um temporal, em outra cidade também, porque agora é época de chuvas fortes, né? Mas anteontem aqui, gente, no fim da tarde caiu uma chuva forte também. Eu fiquei com muito medo, porque, como eu disse para vocês, o susto foi grande, né? Então, agora, qualquer ventinho que dá, eu já fico com muito medo, muito apreensiva. Mas a gente ora e pede para Deus guardar e livrar. E nada acontece sem que não seja da vontade de Deus, não é verdade, pessoal? Mas é isso aí, bora trabalhar. Porque hoje o dia tá bem corrido, tá cheio. Também tem algumas coisas no crochê para fazer. Espero que dê tempo de mostrar aqui para vocês, porque hoje o foco aqui do vídeo é a minha rotina de dona de casa, né? Às vezes as pessoas veem a gente assim, assistem, principalmente as meninas que estão chegando agora, os meninos que estão se inscrevendo agora. E, gente, antes eu mostrava com mais frequência aí a minha rotina, mas com a correria do dia a dia, com o aumento da produção, encomendas e tudo mais, eu acabei parando de mostrar aí essa outra parte, né? Que é a nossa parte aqui, que a gente também tem a nossa casinha, o nosso lar, nós precisamos cuidar bem dele, né? Então é isso que eu vou mostrar para vocês hoje. Espero muito que vocês gostem. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa o seu like, o seu comentário depois, porque isso é muito importante, gente, o seu comentário aqui pro canal. E se você não é inscrito, te convido a se inscrever e fazer parte dessa família. Já estamos com 87 mil inscritos, rumo aos 100k. Lembrando que com 100 mil inscritos, o Barbante Soberano vai estar disponibilizando um kit aqui pro sorteio aqui em comemoração aos 100 mil inscritos. Então, bora compartilhar esse vídeo para nossa família crescer, para que uma de vocês possa ser presenteada aí, hein? Já imaginou ganhar um kit da Barbante Soberana, gente? Então é isso. Ajuda a gente aí com os comentários. Nós estamos precisando bastante. E se você não sabe, eu falo aí, né, em alguns vídeos, gente, a cada anúncio que vocês assistem, ajudando a gente com os anúncios, eu falei ajudando a gente com os comentários, né? Ajudando a gente com os anúncios, gente. Assistem os anúncios aqui do canal. Deixa o seu joinha no anúncio, se tiver a opção de deixar joinha. Porque a cada anúncio assistido, o YouTube paga um pouquinho assim pra gente, tá? E é com isso que a gente ganha, né? Que a gente faz aí o nosso salário, o nosso pagamento. É de acordo com a visualização de vocês, gente. Então, por isso que eu insisto tanto para vocês assistirem aí o anúncio. Porque não é fácil, né, a gente gravar, editar, gente, principalmente não é nada fácil subir para internet, que demora também. Então, vocês assistindo os anúncios é uma forma de você estar tá recompensando a gente aqui que cria conteúdo pro YouTube, tá bom? Então é isso, agora vamos lá acompanhar um pouquinho do meu dia.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And pessoal, olha lá o que nós temos ali embaixo, uma Catarina. Vou passar um paninho aqui depois, ó, que ontem as meninas fizeram um beijinho e acabou caindo, sabe? Ó, tá vendo? Tá todo marcado o chão. Aí depois eu vou tá passando um paninho, mas a louça já tá arrumadinha. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês aqui fora. Gente, aqui fora tá uma bagunça, ó. Essa semana eu pintei o meu quarto, o quarto das meninas, com a ajuda do meu pai. Gente, às vezes eu falo sempre do meu pai, pra quem não sabe, meu marido, ele fica fora, ele trabalha fora a semana toda e ele chega hoje à noite, se Deus quiser. Então, por isso que quem me dá uma mão aqui durante a semana, quando eu precisar, é o meu pai, tá? Então, ó, aqui ontem, na hora que eu terminei de limpar a casa, eu só taquei uma água aqui na varanda e aqui, mas eu preciso lavar tudo e organizar, pessoal, porque tá bem bagunçado, tem coisa ali, pincel, rolo de tinta. Então, hoje é dia de limpar aqui fora. E aí eu limpo até lá na frente e lavo a varanda lá da frente também, ó. O fundo aqui a gente tinha limpado tudinho antes da chuva. E olha só como que tá. Depois da chuva, gente, é enorme aqui o quintal, ó. Eu nunca trouxe vocês pra cá, né? Já sujou tudo. Vou ver se o Michel me ajuda amanhã a gente juntar tudo isso aqui. Varrer, senão, gente, vai juntando. Depois junta um monte de saco pra pôr pra fora de folhas. Olha só como é grandão aqui. Então, pra cá eu não vou limpar nada, tá? O meu foco hoje é aqui, ó. Essa parte, porque tudo que eu utilizei ontem pra limpeza, já vou recolher essas roupas, dobrar. Ó, tudo que eu utilizei ontem pra limpeza, tá tudo aqui. Olha aqui essa pia. A situação, gente. Então, vou começar organizando aqui a pia. A máquina já tá enchendo, daqui a pouco vou pôr amaciante. Já vou vir lavando aqui o chão, tá bom? Telzinho esperando, daqui a pouco vai tomar banho, né, Tel? Vai tomar banho, fica cheiroso. É. Ele não gosta muito, né, gente? Mas precisa. Então, é isso, pessoal. Agora eu vou começar a organizar aqui. E depois... fazer um almoço. Thank you.
pessoal. Por aqui já tá tudo limpinho, ó. Já estendi mais roupa. Tem mais ainda. Terminando aí de centrifugar. E agora eu já comecei o almoço, gente. Hoje vai ser rapidinho assim, um macarrão. Porque hoje é sexta e geralmente a gente acaba à noite comendo alguma coisa diferente, né? Então por isso que eu vou fazer um macarrãozinho aqui só agora pro almoço, pra mim e pras meninas. E é isso aí, tá? Depois eu venho dando sequência aqui nesse vlog pra vocês. Gente, nós já almoçamos. A Maria Júlia já lavou ali a louça, ó. Ela tá ali secando. Com esse calor rapidinho seca, gente. Eu não guardo louça assim durante o dia, viu? Só à noite. Aí eu deixo a pia limpinha, sem louça. Mas durante o dia eu deixo secando, depois nós vamos guardando. Olha, eu mudei aqui meu armário de lugar, pessoal. É, essa parte aqui ficava perto do fogão e acabava respingando comida, água, sabe? Tudo, até mesmo da louça ali, às vezes não tem muito cuidado, chacoalha a mão. E voava tudo aqui nessa parte espelhada. Então eu coloquei aqui desse lado, ó. Achei que ficou bom também. E mais tarde, gente, eu vou fazer um bolinho. Já deixei aqui o ovo para chegar em temperatura ambiente, a manteiga. E hoje eu vou usar uma massa pronta, ó. Faz muitos anos, gente, que eu não uso massa pronta. Muitos anos mesmo, mas eu vi essa aqui no mercado, tava com preço tão bom. E é de coco, ó. E eu vou fazer tipo aquele bolo molhadinho. Aí eu vou molhar ele com leite condensado, leite de coco e depois colocar coco ralado em cima. Vai ficar muito bom. Mas eu vou fazer só mais tarde. E agora eu vou tomar um banho, me refrescar. E já vou separar a linha que eu vou usar aqui pro meu próximo trabalho. Eu vou mostrar pra vocês. Olha só, pessoal, as cores que eu vou estar utilizando aqui, ó, pra minha encomenda. É um jogo de banheiro pra minha tia. Roxo, ultravioleta, lilás. E esses aqui, ó, o Eco Brasil Multicolor. Olha que mescla mais linda, gente. Mas eu vou gravar pra vocês também pra um vlog de produção. Ó, esse aqui é a cor 45, é linda demais. E esse aqui é o meu verde preferido, gente. Ó, mesclado, que coisa mais linda. Esse aqui é o 48, tá? Depois eu vou passar aqui todas as cores pra vocês no vlog resenha, tá? Que eu vou fazer um vlog de produção. E vou gravar a resenha dele como peso. Então, vou pesar tudo certinho pra passar todos os detalhes pra vocês. Hoje, aqui nesse vlog, eu acho que eu consigo fazer as florzinhas. Depois eu venho mostrando pra vocês. Então, agora vamos trabalhar um pouquinho, né, gente? Nós já é agora quase 2 da tarde. Eu sentei, dei um tempinho, respondi algumas mensagens. E agora que eu vou pegar aqui no crochê. E antes de finalizar o vlog, eu venho mostrando pra vocês o que eu consegui produzir aqui na tarde de hoje, tá? Eu acredito que vai ser só as flores e os square. Não sei se vai dar tempo aí de eu montar algum tapete, né? É, eu vou, como eu já disse, não sei se eu disse. É o jogo de banheiro Vicenza, tá, pessoal? Que eu vou fazer nesses tons. Eu acho que vai ficar maravilhoso, tá? Então, bora lá trabalhar um pouquinho. Olha só, pessoal, que gracinha que tá ficando aqui as minhas florzinhas. Eu vou precisar de 7 ao total, mas agora eu vou parar, que eu vou ali fazer o bolo, que a Maria Júlia tá ansiosa por conta desse bolo, desde ontem pedindo pra fazer, gente. E toda hora ela me pergunta se eu vou fazer, que hora que eu vou fazer, então eu já vou lá fazer o bolo pra elas, pra gente tomar um cafezinho da tarde, e depois eu volto aqui com vocês. Thank you.
já tomamos o nosso café da tarde. Tava uma delícia o bolinho, gente. Eu amei a massa. Antes de terminar, como eu disse lá no início do vídeo, eu vim mostrar aqui pra vocês como que ficou o quarto, ó. Arrumou aqui o forro, graças a Deus. Depois vamos estar cobrindo esses parafusos com gesso pra ficar tudo branquinho. E eu e o meu pai, nós pintamos o quarto, gente. Olha só. Então, ali tinha alguns buraquinhos de... tinha um painel antes, né? Um painel de TV. E... um painel não, um suporte de TV. E a gente tampou ali o buraco, deu uma reformadinha. E olha só, pessoal, ficou até mais claro agora com essa cor de tinta, ó. Essa aqui é a cor gelo. E eu gostei bastante de como ficou. Graças a Deus, o susto passou, nós já conseguimos aqui, né, pintar, gente, porque a parede, assim, ficou toda cheia de terra. Até aqui no aquário, gente, entrou terra até no aquário, tadinho dos peixinhos. E no mesmo dia eu tive que correr, limpar tudo, mas graças a Deus passou. O importante é que todos nós estamos bem, né? E agora, bola pra frente. E o que eu tenho é só que agradecer a Deus pelo livramento, né, gente? Porque o susto foi grande, mas graças a Deus não tinha ninguém aqui na cama, né? Quando caiu aqui o forro, gente. E o vento foi muito forte, né? E foi o vento que derrubou. E o vento tirou a telha do lugar, então começou a encher o quarto de água. Bom, a chuva foi tão forte que o meu quarto, o quarto das meninas, inundou, sabe? Ficou todo cheio de água, até mostrei aí. Eu acho num vídeo, depois eu vou deixar o link aqui pra vocês do vídeo que eu mostro a situação que estava meu quarto. Só de ver assim como ele tá agora, gente, é muito, muita, muita gratidão a Deus por tudo, sabe? Foi simples o que nós fizemos, mas olha só. Já estou aqui de volta no meu quarto, fiquei quase uma semana dormindo na sala. Não vi a hora de voltar aqui pro meu quarto. E é isso, gente, eu vim aqui atualizar vocês como que nós estamos, tá? Então é isso, pessoal. Espero muito de coração que vocês tenham gostado desse vlog. E ainda vou continuar trabalhando no crochê. Hoje eu vou até mais ou menos umas 10 horas, até o horário que o Michel chegar do serviço. Eu ainda vou estar crochetando. Vou adiantar, mas eu já tô gravando tudo pra vocês, tá bom? Não vou mostrar aqui como que tá a peça, mas eu vou mostrar no próximo vídeo, o vlog de produção e a resenha do jogo de banheiro Vicenza. Então, se você gostou, não esqueça de avaliar esse vídeo deixando o seu like. E se você quer ver mais vídeo assim, de vez em quando eu posso parar e gravar aqui pra vocês, tá bom? Pra vocês verem um pouquinho da minha rotina, gente. E é isso, pessoal. Não esqueça de comentar. Quero muito saber o que vocês mais gostaram aqui do vlog de hoje. Beijinho pra todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.